Boa tarde, eu sou o Cristiano Martinello, diretor da Escom São Paulo. Sejam bem-vindos à nossa palestra com o tema Gestão Tributária através do Big Data. Antes de dar início ao evento, aproveito para informar que o PQC Executivo Gold está com as inscrições abertas. Acesse o link no chat e confira. As aulas são 100% online e ao vivo, nos eixos de qualidade, inovação, gestão e empreendedorismo. Inscreva-se e garanta sua pontuação no EPC. Hoje temos como convidado o senhor Tiago Slavov. Estava comentando, né, anteriormente, o Tiago é uma pessoa já extremamente conhecida. Tive a oportunidade de conhecê-lo em 2009 numa palestra sobre nota fiscal eletrônica. E o Tiago é um professor pesquisador do programa de mestrado em Ciências Contábeis da FECAP. Agradecemos às pessoas que estão nos assistindo. Não se esqueçam de se inscrever no canal do Sescom e ativar o sininho. Agradecemos também aos nossos patrocinadores, a Alterdata, a BDO, a Fenacom CD e a OMIE. Agora eu passo a palavra para o nosso convidado. A palavra é toda sua, Thiago. Muito obrigado, Cristiano. Eu vou compartilhar aqui a tela. Um minutinho. Tenho certeza que está funcionando, né? Então, muito obrigado, primeiro, pela oportunidade de apresentar esse tema, a gestão tributária através do Big Data. Em 2021, nós estamos acompanhando algumas iniciativas, especialmente da administração pública, que estão colocando em evidência esse tema, que já vem sendo debatido desde o começo do SPED, né? Como você disse, Cristiano, né? Desde o surgimento lá em 2005 e normatizado em 2007 do sistema público de escrituração digital, as discussões elas são sempre no sentido primeiro de mudar o processo de trabalho, né? A digitalização dos processos, transformação do documento em papel para nota fiscal eletrônica, dos livros impressos assinados para documentos digitais. E, desde então, também o uso dessa informação por parte das administrações tributárias. Também por parte das empresas, é claro. Escritórios de contabilidade, as consultorias, os departamentos fiscais das empresas passaram a administrar um conjunto de documentos digitais, um conjunto de informações que não existia até a adoção do SPED. Mas o que nós estamos vendo agora, talvez com algumas notícias e algumas iniciativas da administração pública, é o início de uma nova etapa, de uma nova fase de uso das informações por parte tanto da Receita Federal, mas também, como nós vamos falar aqui hoje, das administrações estaduais e das administrações municipais, valorizando esse grande conjunto de dados. Que são os dados não só do SPED, é interessante mencionar, não só do SPED, mas todas as informações que as empresas processam, todas as informações que as empresas alimentam os sistemas da administração pública. É um assunto extenso, mas aqui eu preparei alguns slides de maneira resumida para apresentar de maneira mais prática possível o que está acontecendo e também como que eu, profissional da contabilidade, como eu, empresário, consultor, estudante de ciências contábeis, devo me preparar para esse novo ambiente. De maneira bem prática, aqui é o que motivou essa apresentação, o que motivou esses slides, a construção desses slides, foi uma preocupação inicial, porque eu venho acompanhando, e todo profissional aí que, principalmente, Tiago. mudanças dentro dos processos organizacionais nas empresas contábeis, nos departamentos contábeis, né? O próprio teletrabalho, o home office, fez com que muitas empresas investissem em tecnologia de informação, fez com que muitas empresas modificassem processos de trabalho, valorizando fluxos de dados e não só o fluxo de documentos que efetivamente era o que predominava nas empresas. E pouca atenção, na minha percepção aqui inicial, pouca atenção foi dada para alguns sinais que a administração tributária ofereceu aí para os contribuintes em relação a também uma mudança da postura da administração tributária, que nós sabemos, hoje o governo, né, ele carece de recursos, né, há uma perda, a arrecadação
tanto em função de um problema da pandemia em si, uma crise econômica provocada pela pandemia, mesmo com a inflação, todos esses fatores pressionam cada vez mais o orçamento do governo federal, estaduais e municipais para aumentar a arrecadação. Sabe-se, né, que as medidas aí que poderiam ser adotadas, como uma reforma tributária ampla, ainda estão engatinhando. Então, o que sobra de alternativa para a administração tributária? Melhorar, potencializar a sua capacidade de fiscalização. Mas a capacidade de fiscalização, ela também esbarra, por exemplo, na falta de fiscais. Então, todo evento da administração pública, essa é uma discussão muito recorrente, né? A falta de fiscais e a complexidade da própria legislação tributária cria um desafio muito grande para a administração tributária fazer valer aquilo que, teoricamente, a gente sabe que o fisco tem condições, que é auditar e perceber todos os erros, né, dos contribuintes. Algumas iniciativas, como a Lei nos Conformes no Estado de São Paulo, iniciativas também no Estado de São Paulo, já de substituição de GIA, projetos notificação dos contribuintes, além de projetos parecidos, por exemplo, de malha da pessoa jurídica, porque a Receita Federal ela teve iniciativas com bastante divulgação em 2020 e 2021, cruzando dados de DCTF, ECF, por exemplo. Então, tudo isso faz parte de práticas, né, que têm relação direta com a tecnologia da informação. Então, eu preparei aqui, na verdade, um conjunto de algumas informações, algumas notícias, né, que foram veiculadas na mídia e que nos mostram hoje o que está acontecendo em relação à administração pública. E quando eu falo aqui em inimigo, né, não estou chamando aqui das fiscais, existe um papel, né, que é relevante na sociedade da administração pública. Então, inimigo aqui é só uma forma de enxergar o outro lado. Né? Se eu tenho a preocupação de melhorar os meus processos internos, se eu tenho a preocupação de otimizar fluxos, análises para atender a fiscalização, né? Como que a fiscalização ela vem atuando? Então, essa é a ideia inicial desses slides aqui, dessas primeiras orientações. Então, por exemplo, agora, no mês de outubro, nós vimos uma notícia sobre o uso da tecnologia blockchain e a Receita Federal passará a compartilhar cadastros dos contribuintes com base nessa tecnologia. Eu tive a oportunidade, em 2019, ainda presencialmente, né, no SESCOM, na sede do SESCOM, apresentando uma palestra, pelo menos ali naquele momento foi a primeira palestra no histórico dos eventos realizados no SESCOM sobre blockchain na contabilidade. Então, e é interessante observar isso, né? Em 2019 ainda era uma ideia, né? O blockchain ainda para muitos profissionais está associado com o conceito de criptomoedas e não tem necessariamente uma coisa condicional com a outra, né? A criptomoeda, o Bitcoin, é um dos usos da tecnologia blockchain. E nessa palestra em 2019 eu mostrava isso, que hoje no contexto mundial as grandes empresas de contabilidade no mundo, governos, administrações tributárias no mundo, lá em 2019 já estavam apresentando projetos, iniciando processos com o uso do blockchain. E agora, desde outubro de 2021, né, a própria Receita Federal tratando daquilo que é mais básico, né, por exemplo, do sistema de informação, quando nós falamos de cruzamentos de dados, quando nós falamos de auditoria das obrigações acessórias, o mais básico são os cadastros. Né? Tem o cadastro de produto e tem o cadastro de participante. E o cadastro de participante hoje, então, passa a ser socializado pelos entes da administração pública com base na tecnologia de blockchain. O que significa isso em outras palavras? Significa que a Receita Federal e as empresas que vão ter acesso a esse blockchain, elas vão ter acesso a um controle, que não é só um cadastro, uma tabela de dados, uma planilha do Excel. Não, é um controle de todo o histórico de registro, todo o histórico de alterações dos contribuintes, por exemplo. Isso muda substancialmente e resolve, inclusive, vários problemas relacionados à administração tributária. Fazendo aí uma. Voltando um pouco no tempo, né? Eu montei os slides do mais recente aí pro mais antigo. Outra informação que foi divulgada agora no mês de agosto foi sobre o compartilhamento de informações que tem como base o e-financeira,
com administrações tributárias no mundo inteiro. Então, a Receita Federal, ela divulgou, né, que dentro de uma iniciativa que hoje, para quem não está acompanhando, né, é um noticiário tributário, se aqui no Brasil as discussões são reforma tributária, contencioso, a ICMS na base de cálculo PIS/COFINS, hoje a discussão mundial é o planejamento tributário abusivo relacionado ao comércio internacional, preços de transferência, subcapitalização. Então, o mundo vive um momento de guerra fiscal entre países, que foi, inclusive, de alguma maneira estimulado com a pandemia. E para mitigar esse problema, existe hoje uma iniciativa conhecida como BEPS, que vem, que tem como um dos pilares a troca de informações. E aí, nessa informação, né, a Receita Federal me falou, nós temos 10 bilhões de dados, né, de contribuintes brasileiros, né, para compartilhar aí para quem precisar. Então, se você lida com empresas, né, que estão, de alguma maneira, sujeitas aí a questões de tributação internacional, exemplos aí que eu já citei, preço de transferência e subcapitalização, exportam, importam, tem investidores estrangeiros, saiba você que são empresas que hoje, por exemplo, os dados, né, estão sendo cruzados não só daquilo que está sendo gerado no SPED, mas que está sendo gerado nos sistemas de fiscalização no mundo inteiro. Uma outra notícia, essa de junho, que também é um uso de Big Data, né, foi uma notícia sobre o uso de informações de inteligência artificial pela fiscalização aduaneira. E é interessante, né, porque quando nós falamos de dados, né, falei de SPED, falei de financeira, mas, por exemplo, há algum tempo atrás, a Receita Federal divulgou nas análises de malha fina da pessoa física, a Receita Federal divulgou aí o uso de informações, por exemplo, das redes sociais de contribuintes, que podem indicar riqueza ou indicar, por exemplo, propriedade de empresas, através da análise de imagens, né? Então, a Receita Federal, ela pode utilizar fotos de contribuintes, de pessoas físicas, né, para fazer associação, por exemplo, numa questão do propósito negocial. Aquela pessoa fala que não é sócia da empresa, né, o tal do laranja, né, a interposta pessoa, ela fala que não é sócia da empresa, mas se aparece todas as fotos da empresa, está lá aquela pessoa lá à frente dos empregados. Isso pode ser capturado por inteligência artificial, né, quando a gente identifica lá a foto naquela imagem. E é curioso perceber isso. Então, o banco de dados, ele vai além, quando eu penso no Big Data fiscal, ele vai além de dados estruturados daquilo que nós imaginamos lá no SPED, registro, campo, uma planilha, uma tabela de informações. Então, são várias as fontes de dados que podem ser utilizadas para fins de fiscalização. E talvez essa foi uma das iniciativas que eu achei mais interessantes nesse contexto de Big Data e também, ao meu ver, aí, até porque foi no, na véspera, né, na véspera da entrega do imposto de renda à pessoa física, a Receita Federal lançou a ferramenta, mas talvez isso não teve repercussão agora em 2021, mas terá uma grande repercussão em 2022, que é o uso de inteligência artificial, que parte todo o machine learning, que é base das ferramentas de inteligência artificial, são fundamentados em grande volume de dados, que é o uso da inteligência artificial para imposto de renda da pessoa física, né? Então, a Receita Federal noticiou lá que em 5 dias, 100 mil perguntas deixaram de ser feitas, provavelmente, né, potencialmente para contadores, para prestadores de serviços contábeis, para escritórios de contabilidade, e foram feitas para uma ferramenta de inteligência artificial. Tudo bem, não sei se a ferramenta respondeu adequadamente, né, e depois ele teve que perguntar de novo para o contador do escritório. Mas é interessante imaginar que, com essa iniciativa da Receita Federal, né, hoje o contribuinte, a partir do momento que isso for massificado e, principalmente, a partir do momento que, de fato, o banco de dados da administração pública ele se tornar um banco de dados robusto, né, de fato, imaginar que a maioria, né, das dúvidas poderiam ser respondidas relacionados ao imposto de renda, né, nessa ferramenta disponibilizada hoje via aplicativo da Receita Federal. Então, aquela dúvida, eu sou obrigado a entregar a declaração? Ele utilizando da linguagem natural, a ferramenta conseguiria responder e é uma resposta oficial.
isso, né, é algo que já se propaga, a utilização dessas ferramentas dentro das rotinas contábeis, dentro dos departamentos contábeis e fiscais das empresas, mas quando a Receita Federal do Brasil utiliza da maneira como ela propõe, então é algo para se avaliar mais uma mudança, entre essas várias mudanças, mais uma mudança crítica nas nossas rotinas de trabalho. Agora, tudo isso que eu estou falando não é agora que a Receita Federal implementou, né? Isso tudo vem de iniciativas, de novo, desde o início do SPED, nós estamos apresentando aí uma mudança do fisco em relação ao uso da informação, mas a Receita Federal, ela vem, a Receita Federal e as administrações estaduais e municipais, a Receita Federal é a que tem mais recursos, né, pela própria visão orçamentária, mas ela vem cada vez mais tomando a frente nesses processos. Então, essa ideia de tratamento de bancos de dados, de tratar informações, né, em grandes volumes, usando recursos de tecnologias robustas e modernas, então, por exemplo, lá em 2017, foi noticiado, né, que a Receita Federal ganhou uma premiação, mais uma vez, de empresas inovadoras no uso de TI. E lá em 2017, por exemplo, a Receita Federal, ela, a ferramenta ela já é anterior a isso, mas lá em 2017, a Receita Federal ela, já passou a divulgar de maneira um pouco mais frequente, por exemplo, uma das ferramentas que eu julgo mais interessantes aí para os profissionais de contabilidade ficarem atentos, que é o contágio, né? E a palavra contágio aqui remete à agilidade, mas remete também, em tempos de pandemia, alguma coisa ruim, né? Em tempos de Covid, contágio é a pandemia em si, é o contágio, né? Quando eu estou usando máscara, quando eu estou evitando aglomeração, eu estou evitando o contágio. Mas existe um outro contágio que vocês não vão conseguir evitar, né? Que é a ferramenta do contágio. Essa ferramenta, também, recentemente, a Receita Federal fez uma divulgação, ficou lá no vídeo, né, foi postado lá de maneira quase escondidinha no site, no portal do YouTube da Receita Federal, divulgando a ferramenta do contágio. Para quem não viu o vídeo, então cabe, né, perceber que a Receita Federal agora, em 2021, dentro desse contexto de Big Data, ela iniciou um trabalho forte de massificação do uso, entre outras coisas, dessa ferramenta do contágio. E é um dos motivos da nossa apresentação aqui de hoje, né? Então, o que é o contágio? Foi uma ferramenta criada pela Receita Federal e tem como propósito principal, não é bem um aplicativo, mas uma plataforma de ferramentas de análise de banco de dados. Uma plataforma de ferramentas voltadas lá a informações tributárias, que tem esse nome contágio, porque inicialmente ela parte das informações contábeis, né? Parte aí de um conjunto de análises, por exemplo, a partir do próprio SPED contábil, mas quando você vai adicionando as outras informações dos contribuintes, que partindo da contabilidade, você tem o mapa de todos os processos e de tudo aquilo que é relevante para fiscalizar, selecionar, investigar, acompanhar e, inclusive, atender os contribuintes. Essas palavras aqui são muito relevantes, né? Porque uma coisa é a fiscalização. Eu vi que está fazendo alguma coisa errada e vou lá, eu vou lá no contribuinte e falo, olha, você está deixando de lançar nota. Cadê? E por que você não informou essa conta bancária? Cruzamento de dados entre a contabilidade e o e-financeira. Selecionar os contribuintes, né? Historicamente, a Receita Federal, principalmente a Receita Federal, mas os estados e municípios também adotam de estratégias semelhantes, aqui na Receita Federal isso tem uma divulgação maior, a Receita Federal ela olha os contribuintes de maior porte, porque existe uma premissa de que por que eu vou olhar 10 mil contribuintes faturando 100 mil, se eu posso olhar um faturando 1 bilhão. Então, eu preciso concentrar, pela capacidade de recursos, concentrar nos contribuintes de maior porte. No entanto, se eu utilizo de inteligência artificial, eu tenho condições, nesses outros 10 mil que a princípio escapariam da análise, identificar aqueles que me mostram indícios de problemas relevantes, problemas significativos, que eu vou e faço a investigação, que eu abro o arquivo, que eu analiso as informações, que eu, utilizando de um recurso de tecnologia, eu faço aí de fato um procedimento com um nível de detalhamento maior. E a partir do momento
eu percebo que aquele contribuinte tem alguma coisa errada, eu estabeleço um sistema de acompanhamento. O que que é o sistema de acompanhamento? Eu não preciso ficar todo mês entrando no arquivo e olhando se ele está fazendo aquilo errado. Não, eu crio uma ferramenta com base numa ferramenta de inteligência artificial, crio um algoritmo e esse algoritmo ele vai mostrando qualquer variação, né, de um indicador, receita, despesa, gasto, utilização de uma conta. Qualquer variação desse indicador, ele vai acusar para fiscalização, né? Bem, mas como que isso funcionaria na prática? Então, uma outra dica, né? Então, essa daqui foi a ferramenta divulgada em junho. Então, uma outra dica para entender, porque, claro, essas informações do contágio não é uma ferramenta que a Receita Federal vai, até porque não é essa a finalidade, não tem o propósito de um SPED, né? Mas não é uma ferramenta que a Receita Federal vai dar uma ampla publicidade. Pesquisando algumas informações, eu consegui compartilhar aqui para vocês dados que estão aí disponíveis na internet. Consegui selecionar aqui algumas informações sobre o contágio, né? Uma investigação aí dessa ferramenta. Então, o que que a Receita Federal indica, né? Então, para que que serve o contágio? Então, a princípio, é uma ferramenta que, partindo da contabilidade, a ferramenta eu vou adicionar as outras informações do SPED, né? Porque nós falamos aí sempre da T-Rex, né? O computador da IBM, Arpia, vocês já ouviram falar dessas ferramentas de análise. Mas hoje a ferramenta principal que usa a contabilidade como base e faz esses cruzamentos, a Receita Federal mesmo está falando, não é o Thiago, é o Contágio, né? É isso que ela anunciou agora em junho no YouTube. E aí a Receita Federal, ou o fiscal, ele tem condições nessa ferramenta de nesse repositório jogar os dados contábil, fiscal, documentos, extratos bancários, dados de social, arquivos. É interessante chamar atenção aqui, outros arquivos, né? Porque eu tenho dados que podem não estar nos SPEDs ainda, né? Então eu tenho lá informações de controles de estoque, que, por exemplo, estão lá no layout da IN86 e IN68, conhecidos como 5 MANAD. Eu posso buscar dados de outras informações. Existem, por exemplo, e o fiscal tem condições tecnicamente de fazer isso, utilizar dados setoriais. Eu consigo saber qual que é a rentabilidade média, por exemplo, de um determinado segmento, buscando essas informações em bancos de dados, em levantamentos que apresentam essas métricas. Então, se eu sei a rentabilidade média daquele segmento com base em dados públicos, né, eu posso comparar essa rentabilidade média com o faturamento daquela empresa, com a rentabilidade daquela empresa, e falar, poxa, tem alguma coisa errada aqui. E as fontes externas, que entra o exemplo das fotos, né? Entra o exemplo de redes sociais, entra o exemplo de sites das próprias empresas, de portais, que podem disponibilizar informações que auxiliam a fiscalização no seu trabalho de cruzamento de dados. Olhando o nosso campo de atuação, né, o nosso campo contábil, então são exemplos dos mais simples, né, olhando aí a contabilidade, como aplicar indicadores, né, análise vertical e horizontal, né, básico da análise contábil, né, mas eu fico pensando assim, análise vertical e horizontal é um indicador tributário porque pode mostrar essencialmente que aquela empresa, entre 100 outras empresas do mesmo segmento, do mesmo porte, ela está apresentando um número muito fora da realidade. Ela tem um caixa que não existe, né? Aquela história do caixa que um caixa de 1 milhão de reais para uma empresa que faturou 5 milhões de reais. Não faz sentido, né? Agora, como que o fisco vai perceber isso no universo de 100 mil empresas do Simples Nacional? Por uma ferramenta de análise vertical, por exemplo, né? Esse daqui também é muito interessante, que vocês vão divulgar, que é o cruzamento dos dados contábeis. O exemplo muito simples, né? A conta fornecedores, o que que movimenta a conta fornecedores? Ou é caixa banco ou é estoque. Qualquer coisa diferente disso, alguma coisa está errada, né? Então, um exemplo muito simples, né? Uma visão, tem os impostos, tudo bem, mas pensando aí, você tem lá aquela da conta de fornecedores, lá um ajuste, né? Você tem na conta de fornecedores lá uma movimentação de receita. Poxa, é o tipo de transação entre 100 mil lançamentos contábeis de uma empresa, é o tipo de transação que a ferramenta rapidamente mostraria para o fiscal que, ó, tá aqui o erro, né?
Outro exemplo, aí isso aqui de novo, tudo baseado nas informações da própria administração pública. Então, a Receita Federal tem, além do e-financeira, hoje um conjunto de informações à disposição da fiscalização para fazer cruzamento de dados, por exemplo, entre Receita, entre Caixa e movimentações bancárias. Já vimos alguns exemplos, né, de cruzamentos de informações, por exemplo, das empresas do Simples Nacional, em que o fisco notou diferenças. Aí a gente está falando, é uma outra atividade, né, não é de hoje aqui, é a atividade de malha, mas nós já vimos essas notícias. A curiosidade aqui, mas como é que o fisco descobriu que a empresa do Simples tem uma movimentação que não é compatível com a movimentação financeira? Então tá aí, um contágio é uma ferramenta que permite ao fisco, por meio de várias informações, fazer, por exemplo, esse cruzamento de dados. Uso dos documentos fiscais, de novo, é algo usual, né? Imaginarmos aí que se a empresa emitiu a nota e omitiu naquele documento lá, até conversando com o Cristiano, né? O Plano Anual de Fiscalização Receita Federal colocou isso em evidência, né? Olha, em 2021 nós vamos intensificar o cruzamento de receita omitida, né? Olhando os dados das nossas caixas eletrônicas com aquilo que as empresas estão apresentando nas suas escriturações. Como que essa análise é realizada? Então, uma indicação para isso é o contágio. Agora, veja só, isso pode partir da Receita Federal, como pode partir do Estado, como pode partir do município, porque a empresa pode estar informando na contabilidade uma receita, mas está emitindo nota fiscal de serviços com outro valor. E a nota fiscal de serviços, né, Cristiano, também o comentário, ela não está aparecendo ainda, né, no, dentro do projeto SPED. Então, de que maneira o fiscal hoje ele pode fazer isso? Então, ele tem condições de buscar outras fontes de dados, além daquelas que estão no SPED, e fazer esses cruzamentos. Agora, aí começa a parte do Big Data. Porque quando eu considero esse conjunto enorme de informações de todos os contribuintes no Brasil, o principal desafio, e esse é um dos principais desafios do profissional de contabilidade, é entender que hoje algumas das principais chefias da Receita Federal não são formadas em jurídico, são formadas em matemática. Porque na prática, quem diz qual é o erro relevante, quem é o contribuinte e eu vou selecionar, não é o fiscal que olha, esse daqui, vou pegar esse daqui. Isso daqui são os modelos matemáticos, o tratamento, né, o data science, análise de informações são baseados em modelos matemáticos. São os modelos matemáticos que identificam isso, que selecionam dentro de um universo de empresas, aquelas empresas que o fisco vai dar mais atenção. Então, algumas técnicas, né, que eu listei, é muito interessante. De novo, não é aula disso, né? Mas é muito interessante. A nova, a regressão, caminhos, que é para agrupamento, a ideia de álgebra. Tudo isso, né, parece uma coisa tão distante da administração tributária, mas é assim que o seu cliente está sendo selecionado. E eu acho que essa é uma das preocupações mais relevantes que hoje um profissional que vai lidar principalmente com essa abordagem do compliance fiscal, ele precisa ter. Como é que o fiscal vai me descobrir, né? Quem de vocês, por exemplo, acredito que alguns de vocês já fazem, mas hoje ainda não é uma rotina integrada dentro de um sistema de informação, um escritório de contabilidade, fazer análises, né, análise de curva de tendência em relação aos seus clientes. Pegar o banco de dados lá do seu software, e não é só o cruzamento, não é a tal da auditoria eletrônica, cruza aqui com esse daqui para ver se está errado, se a receita que foi informada no SPED contábil é a mesma receita que foi informada no SPED fiscal, é a mesma receita que foi informada na FD Contribuições. Não. Hoje, por exemplo, um exemplo muito simples, né? Você considera uma empresa que tem com os dados da nota fiscal do E-Social, fico imaginando que hoje você tem condições de analisar tem um índice de abstenceísmo. Ou seja, se você sabe, se você tem lá uma quantidade de 10 mil funcionários nos seus 100 clientes, né? Você não tem um cliente que tem 10 mil funcionários, mas eu tenho 10 mil funcionários espalhados nos seus vários clientes. Hoje você consegue, analisando o banco de dados de todos os clientes do escritório, perceber, por exemplo, na média, quanto que os empregados faltam numa empresa, o número de faltas, né? Poxa, essa é uma informação que vale, que é interessante que os clientes todos do escritório, usando só os meus dados, né, só os dados do escritório,
todos os clientes do escritório, eles gostariam de ter essa informação, e essa informação poderia ser alguma coisa, inclusive, que o fisco pode utilizar, né? Então, se eu cuido de um segmento, até falando com o Cristiano, se eu cuido de um segmento de combustível, eu tenho todos os meus clientes são segmento de postos de combustível, poxa, eu tenho condições de falar o seguinte: ô Zé, o seu posto aqui, a sua rentabilidade, ela está muito diferente dos meus outros 99 clientes, né? O seu faturamento, comparando com os outros 99 clientes, foi o único faturamento que caiu. Essa é uma análise que você não vai fazer olhando um por um. Você utiliza ferramentas estatísticas para fazer esse tipo de análise, né? Aí eu vou avançar aqui rapidamente, essa tela aqui é interessante. São maneiras, né? Porque o pessoal fica imaginando, mas Thiago, como é que o fiscal olha isso, né? Então, tá aqui um exemplo fácil, né? O fiscal é uma das telas aí do contágio, aí, uma das versões, né? Que efetivamente é a informação disponível. Então, ele vai buscar as informações de contribuintes, né? Aqui é o projeto, né? Cadastro de pessoa física, jurídica, Renavam, né? E vai buscar bases de dados, que podem ser lá do radar, pensando em comércio exterior, pode ser planilhas do Excel para informações que não estão estruturadas, outros tipos de informação. Aí tem lá os scripts, né? Os scripts, na prática, é o que nós vamos chamar aí dos algoritmos, né? Então, scripts, esse Sabre da área de comércio exterior, e pega laranja, o nome já é indicativo, né? Está relacionado à interposta pessoa, né? Então, esse é o tipo de tratamento que o fiscal pode fazer, né? E esse aqui é legal também mostrar, né? Aqui eu já estou indo para a pessoa física, porque falando de pessoa jurídica, né, gestão tributária é da pessoa jurídica e da pessoa física, até porque por trás dos clientes PJ eu tenho as pessoas físicas e muitos dos problemas tributários, né, estão relacionados à não observância do princípio de identidade, né? Porque na prática, se a empresa vende sem nota, e aquele dinheiro não entra no caixa, na conta bancária da pessoa jurídica, entra na conta bancária da pessoa física. E isso, em outras palavras, também é um trabalho que uma ferramenta como Contágio favorece enxergar o todo, né? Então, o fiscal ele tem a visão tanto da pessoa jurídica quanto da pessoa física para analisar, por exemplo, naquele mês aumentou o faturamento da pessoa jurídica e aumentou a entrada de dinheiro da pessoa física. Naquele outro mês, cai o faturamento da pessoa jurídica, cai a entrada de caixa na pessoa física. E você cria isso como uma tendência, um modelo de regressão, o fisco sabe até que mês que é o contribuinte sonega mais, né? Então, ele tem condições de analisar isso no modelo de projeção. E são várias as indicações, são vários os cruzamentos que podem ser feitos aqui, né? Esses aqui são exemplos apresentados de uso do Contágio, né? Então, um exemplo de utilização aqui com base em relacionamentos. Esse aqui é bem interessante imaginarmos isso no escritório de contabilidade, né? Então, eles analisaram lá, né? Mais de 100 pessoas declarando um mínimo de 11 médicos hospitais em comum. Quando eu vejo esse exemplo, eu fico imaginando hoje no escritório de contabilidade. Vocês têm lá 100 clientes, tem 1.000 clientes de imposto de renda da pessoa física. E esse imposto de renda da pessoa física também é um banco de dados. E talvez seria difícil imaginar que lá num processamento de informações no escritório de contabilidade, são várias pessoas fazendo as declarações, que esse padrão ele apareça. Eu tenho desses 1.000 clientes no escritório, eu tenho 50 clientes que informam o mesmo médico. Mas, poxa, esse médico aqui ele não é tão famoso assim na cidade, né? Então, alguma coisa esse médico está aprontando. E veja só, se eu utilizo uma ferramenta de Big Data, se eu utilizo uma ferramenta de banco de dados do imposto de renda da pessoa física, antes que o fisco perceba isso, eu posso avisar para o meu cliente do escritório. Olha, é o seguinte, você lançou uma despesa médica aqui, mas nós analisamos algumas informações e me parece que esse médico aqui ele vai ter algum problema, né? Tudo bem, tudo isso que eu estou falando, dentro dos limites da Lei Geral de Proteção de Dados, dentro dos limites da ética profissional, mas entendam que
O papel do profissional da contabilidade é naquilo que tecnicamente e legalmente for possível, é auxiliar o seu cliente, auxiliar a empresa que contrata os serviços, né, da melhor maneira possível. Né? Esse outro exemplo, outro exemplo muito bacana, talvez um pouco mais difícil somente com dados internos, mas também é possível pegar, né? Então, o cruzamento de dados de notas fiscais eletrônicas, declaração de imposto de renda pessoa física e quadro societário. Né? Então, um exemplo aqui, 400 casos de empresas com faturamento, empregados domésticos, sócios de empresas com faturamento acima de R$1 milhão. Então, peraí, e a pessoa, imposto de renda da pessoa física, né? Ele está indicando lá que a ocupação é empregado doméstico, está aparecendo no E-Social, né? Então, cruzamentos de informações, e ele, a empresa dele faturando R$1 milhão, tem alguma coisa estranha, né? Esses dados são maneiras que o fisco pode interpretar de informações dos contribuintes. Eu estou falando em Receita Federal, Receita Federal, Receita Federal. Talvez de tudo que eu estou falando aqui, o mais interessante na minha apresentação aqui, e a notícia que mais me motivou chamar atenção para vocês dessa ferramenta do contágio, foi essa daqui. Porque se, de alguma forma, malha de pessoa jurídica, fiscalização do imposto de renda, fiscalização contábil, algumas notícias já são conhecidas, pensando em termos de Receita Federal, no mesmo patamar, essas notícias não são conhecidas pensando em Secretaria da Fazenda e secretarias municipais. E a novidade, foi anunciada agora em agosto de 2021, é que a Receita Federal lançou um curso dessa ferramenta contágio, e na verdade não é só o curso, né? A Receita Federal, ela está estimulando o compartilhamento dessa ferramenta entre os entes da administração, das administrações estaduais e municipais, para que, quem sabe aí daqui a pouco tempo, todo mundo vai estar utilizando essa ferramenta. Então, aquele fiscal da prefeitura que você já conhece há bastante tempo, que nunca fez esse cruzamento de dados do SPED contábil e notas fiscais de serviços, mesmo as não eletrônicas do projeto SPED, tal que daqui a um tempo talvez você receba uma notificação porque o fiscal fez esse cruzamento, o fiscal analisou esses dados. E por que que ele fez isso? Porque ele fez esse treinamento, teve acesso à ferramenta, tá? Então, por isso conhecer esse contágio é super relevante. Há, inclusive, dentro do ENCAT, né, que é aí o Encontro dos Coordenadores das Administrações Tributárias, aqui o projeto é estadual, né, a gente falando de administradores tributários, mas os municípios também, eles foram estimulados, as secretarias das capitais, e aí, logicamente, para todos os municípios, também foram convidados para participar desse projeto. Né? Inclusive, dentro dessa ideia do contágio, quase como aí um contágio mesmo, né, pegando todo mundo, já existe um projeto para estímulo a unidades de auditoria contábil nas administrações estaduais. Então, para que os fiscais do ICMS, e depois, é claro, pensando que isso vai chegar nos municípios, eles utilizem de maneira massiva essas informações. Aí a gente fica assim, poxa, Thiago, mas o que tem a ver contabilidade com ICMS? O exemplo que eu costumo citar em aulas, né, de SPED, de cruzamento de informações, porque é um exemplo documentado, tem discussões aí já nas instâncias administrativas tributárias, é o exemplo de uma empresa que foi auditada em termos de SPED fiscal, e o fiscal olhou foi lá na contabilidade, um fiscal diferenciado, ele foi lá na contabilidade e olhou aquela conta do passivo adiantamentos diversos, né? E aí, aquela conta de adiantamentos diversos, o fiscal pediu a composição, e a empresa não tinha aquela composição. O que é adiantamento diverso? Geralmente é uma entrada de caixa, geralmente, né? É uma entrada do caixa que a empresa ainda não faturou, por isso que está lá naquela conta do passivo de adiantamentos diversos, né? E aí a empresa foi fiscalizada, foi autuada, e aquele adiantamento diversos virou lá, na época, lá, o caso em si, foi uma autuação de R$1 milhão, né? Pela omissão tanto da tributação, né, a tributação do ICMS presumida sobre aquela receita e o passivo não fictício é o termo tributário, e também as penalidades aplicáveis pela omissão da receita. Então, um exemplo simples que mostra como isso pode piorar esse cenário. E aí, finalizando, Cristiano, além
dessa ferramenta contágio, da mesma forma que eu apresentei os casos da Receita Federal, né, nós também estamos acompanhando essas iniciativas nos estados, aqui não coloquei claramente nos municípios, mas essas iniciativas nos estados de uso, ainda antes do contágio, também de ferramentas de bancos de dados, né, que é o caso aqui do monitoramento realizado lá no Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul, inclusive, é um dos estados que apresentam um avanço tecnológico muito grande, inclusive divulgam também o plano de fiscalização de maneira semelhante à Receita Federal, de uso da inteligência artificial. Eles fazem, já tem a rotina de comunicação, né, que é, alguns outros estados, Goiás também faz isso, né, você mandou o SPED errado, né, antes da autuação já recebe uma comunicação, ó, tem notas fiscais aqui que você esqueceu, tem certeza, né, e a Secretaria da Fazenda do Rio Grande do Sul, ela tem esse tipo de iniciativa. Teve outro exemplo aqui divulgado no final do ano passado, né? Me chamou a atenção aí o destaque para o Big Data, do estado do Pará, que também atribuiu, em grande parte, um aumento de arrecadação em período de pandemia, né? Um aumento de arrecadação ao uso dos cruzamentos de dados e do uso de tecnologia de informação. E no estado de São Paulo, aqui foi o exemplo do ano passado, mas também é interessante destacar, que foi o anúncio por parte da Secretaria da Fazenda de ferramentas também de Big Data para robotizar, né, os processos de homologação do ITCMD. Então, isso, pessoal, em resumo, está se disseminando na nossa área. Isso é algo que exige uma preparação por parte do profissional da contabilidade, por parte do profissional que lida com a gestão tributária. Então, entender o que é o Big Data, entender o que o que são essas novas tecnologias. Eu posso dizer para vocês, né, por exemplo, que nesse sentido, o próprio SESCOM, ele já vem colaborando, ele já vem trabalhando para auxiliar esse processo, inclusive com treinamentos que estão aí na nossa programação, né, Cristiano, para divulgar esses assuntos. Cristiano, acho que posso encerrar aqui. Eu tinha até preparei mais alguns slides, mas nesse momento eu acho que nós poderíamos passar aí para... Perfeito, Thiago. Vamos sair para as perguntas, tá bom? Aí assim, fica aí agora esse desafio, né? Se tudo aquilo que eu apresentei, né, vocês perceberem desconhecimentos, dificuldades sobre o que é um Big Data, sobre o que é o Machine Learning, sobre o que é um algoritmo, né? Então, fica aí como uma referência, né? Fica aí como uma dica, buscar fontes, né? Buscar aí alternativas sobre esses aspectos. Você sabe que você... Primeiro, parabéns pela brilhante palestra. Eu acho que acrescentou muito. Eu, particularmente, eu não conhecia o Contágio, apesar de ser um programa antigo, né? Que foi criado pela Receita Federal. Eu dei uma analisada nesse programa do Contágio. Ele foi criado em 2007... Tá? Em 2012, houve o compartilhamento com os outros órgãos. Em 2016, foi o primeiro treinamento para os estados e Distrito Federal. E em 2021, né, nós tivemos agora o curso que foi encampado pelo ECAT, né, que é o Encontro Nacional dos Coordenadores e Administração Tributárias, tanto estadual quanto municipal. E assim, eu fiquei perplexo com a agilidade que o fisco está tendo, né? E que a quantidade de informações de cruzamento que eles possam estar fazendo nas nossas empresas. E aí, o que me chamou a atenção foi uma fala do Jonathan Formiga, né, na abertura desse treinamento. Ele colocou que esse programa, o Contágio, ele tem 15 mil acionamentos diários, tá? Sendo 3.500 de órgãos externos. E já utilizam esse sistema os 27 secretarias da Fazendas e mais 58 municípios. Tá? Então, fica aqui um ponto de reflexão. E aí, uma outra coisa que me deixou perplexo também, o Thiago, que foi o que iniciou a nossa palestra, foi que eu coloquei, né, que eu conheci você em 2009, mas desde 2005 você já estava falando da nota fiscal eletrônica. Isso aconteceu.
Aí você relatou agora que em 2019 você falou do blockchain e agora a Receita Federal fez o primeiro compartilhamento do cadastro de clientes e fornecedores, né? E hoje você está falando do contágio, né? Uma situação nova. Provavelmente o mês que vem, o ano que vem, isso daí vai estar totalmente difundido. Uhum. Né? Então, isso me assusta um pouco, mas eu acho que serve de reflexão, de preparo, né, para nós, contadores, para atender essa nova demanda que provavelmente vai vir. Eu coloquei no início do bate-papo que nós tivemos antes, né? E aí você falando me remeteu no início da minha carreira profissional. Eu, quando comecei a trabalhar com o meu primeiro emprego foi na Junta Comercial, eu fui cedido para a Secretaria da Fazenda. E as fiscalizações naquela época, eles era baseado no, nos IVAs, né? Nos índices de valor adicionado. Então, a Secretaria da Fazenda, ela pegava pelo CAE, que era o Código de Atividade Econômica, naquela época, na década de 90, não se utilizava, apesar de já existir, o CNAE, não se utilizava. E aí, o que que eles faziam? Eles faziam comparativos de empresas do mesmo segmento para ver se tinha algum desvio, né? Utilizava o desvio padrão, falou, opa, pera lá, aquela empresa lá, ela está com um desvio, e vamos fiscalizar ela. Agora, isso não é mais necessário, né? Através do contágio, o auditor fiscal, né, rodando um script, como você bem colocou, ele mesmo pode fazer esse cruzamento e pode iniciar um processo de fiscalização. Baseado nisso que eu falei, você tem alguma dica para a gente? É. Não, é perfeito. Eu acho que dos primeiros aspectos, né, a discussão que vem ocorrendo, até eu indiquei algumas coisas, mas acho que uma das discussões que vem ocorrendo muito, muito forte hoje no mundo contábil, né, e quando nós estou trazendo aqui para a profissão contábil, dentro de uma atividade do Sescom, mas é claro que isso também envolve advogados, isso também envolve economistas, né? Mas trazendo isso para o contexto contábil, e aqui até citando alguns treinamentos que estão sendo oferecidos pelo Sescom, que não sou eu, inclusive, o docente, tá? Esses treinamentos estão sendo trabalhados aí por profissionais e especialistas nesses assuntos, né? Não me considero especialista na inteligência artificial, especialista no Big Data, né? Como profissional da contabilidade, como profissional tributário, eu tenho, né, que monitorar, e eu tenho que conhecer minimamente, e é isso que acho que vem a principal dica, eu tenho que conhecer minimamente esses recursos. O que acontece é que quando eu penso que a discussão no mundo hoje é desse novo papel do profissional da contabilidade, e que é um profissional hoje mais voltado tanto à questão da liderança, da estratégia, então existe um aspecto comportamental. Por outro lado, também você tem uma trilha, né, de carreira profissional muito forte no, no, na ciência de dados, né? Então, a profissão contábil, ela é cada vez menos trabalhar com norma, né? Ainda que exista o IFRS, ainda que a contabilidade, ela é uma contabilidade normatizada, e ainda que a questão tributária não é só uma trilha de formação no Brasil, no mundo inteiro, né? Quando o profissional ele quer se especializar em tributos, ele procura o curso de ciências contábeis, né? Tem os aspectos jurídicos, é claro, que também são próprios do direito, mas a rotina, o processamento é da contabilidade. Mas nessa formação, eu não posso deixar de ter tanto o aspecto comportamental, né, a visão de consultoria, a visão de relacionamento, entender as nuances da comunicação, mas também o data analytics, né, também a visão da ciência de dados. E a percepção, e a gente vai percebendo nesse momento, é que são conhecimentos que eu preciso parar, né, preciso parar não, né, eu preciso, de alguma maneira, priorizar, né, esses assuntos. Eu preciso deixar alguns assuntos e assumir esses assuntos para conhecer, para me aprofundar, para criar estratégias dentro das minhas rotinas de trabalho. Aí, quando eu aqui pensando em uma empresa de contabilidade, num departamento contábil, num departamento fiscal, criar estratégias, não ficar esperando isso de uma solução comercial, né? Criar estratégias
para implementar essas rotinas dentro do escritório. É um chatbot, então a ideia de você criar lá uma ferramenta que hoje, na grande parte das conversas, né, quando você liga lá para um help desk, né, para um call center, hoje já são intermediadas por aplicativos de tecnologia, né, grande parte dos problemas são respondidos sem a interferência humana, ainda que o escritório, né, o profissional da contabilidade, ele precisa humanizar o seu trabalho, ele precisa humanizar a sua rotina, ele precisa ter um bom relacionamento, mas o profissional, ele não pode desperdiçar, como o tempo é escasso, o recurso é exíguo, ele não pode desperdiçar tempo com aquilo que, por exemplo, pode ser robotizado, né? Com aquela pergunta simples, qual que é o CFOP dessa operação? Né? Com aquela pergunta simples que uma ferramenta, um chatbot responde para o cliente. Né? O cliente quer ter a conversa. Sim, o cliente vai ter a conversa para discutir justamente planejamento tributário, para discutir, para sentar e ficar lá metade de um dia debatendo estratégias de localização, de reorganização societária, de criação de novos produtos, alcançar novos mercados, captar fontes de recursos. Né? Nós estamos falando aí, por exemplo, do marco legal das startups. Tem um conjunto gigantesco de oportunidades de negócios nesse novo marco legal, mas eu estou lá, muitas vezes, respondendo dúvida de qual é o CFOP, né? Qual que é a classificação fiscal do item. São coisas importantes? São coisas importantes, mas essas rotinas, essas tarefas, hoje, muitas ferramentas de inteligência artificial que podem ser adquiridas ou podem ser desenvolvidas, inclusive, internamente, com um pouco de... com uma base de dados, né? Porque, de novo, o que é mais relevante aqui, financeiramente falando, né, o que tem mais valor aqui é justamente ter um banco de dados, transformar informações ou dados que estão hoje dispersos, por exemplo, lá no escritório de contabilidade, e transformar isso, por exemplo, num grande banco de dados que eu não é só transformar, não é só gerar o relatório, né, é analisar o relatório e utilizar isso da maneira mais adequada possível. Essa seria a principal dica aqui para a nossa atividade, nosso público. Se eu não for te atrapalhar, você poderia encerrar o compartilhamento de tela só para a gente? Claro, claro. Bom, obrigado, viu? Eu poderia acrescentar nisso daí, Thiago, acho que é importante também, é claro que nem todos escritórios de contabilidade têm a condição de financeira, né? Mas eu acho que um ponto que você falou que eu acredito que seja extremamente relevante, você deu o exemplo do posto de gasolina, né, onde eu consigo controlar, fazer um comparativo entre os meus clientes, se as informações estão sendo prestadas para o fisco, elas estão condizentes com clientes, né, dos mesmos segmentos dentro da minha própria carteira. E aí eu talvez acrescentaria isso, né, um gestor de banco de dados, talvez dentro do escritório de contabilidade, e se a empresa não puder fazer essa contratação desse gestor de banco de dados, existem ótimos profissionais que fazem a criação dos Power BIs, né, ou seja, eles entram através, utilizam o banco de dados da contabilidade em si, e aí, através de relatórios, de uma forma muito simplificada, ele consegue gerar essas informações. Vocês acham que eu poderia acrescentar isso também? Não, sem dúvida. São dois estágios, né? E é interessante a sua fala, que quando se fala em uma ferramenta de análise de dados, eu tenho hoje, são dois estágios, né? Então, que é primeiro organizar o banco de dados, né? E essa organização do banco de dados, eu desenho esse banco de dados, por exemplo, para extração, como você citou, e é um exemplo muito legal, né? Para extração de relatórios, para extração de várias informações, só que o que nós estamos vendo, que é a tal da inteligência artificial, por exemplo, que é o estágio seguinte. Porque a partir do momento que eu desenho um banco de dados e eu crio ferramentas, são os algoritmos, mas eu crio ferramentas em que esse banco de dados, toda vez que ele é modificado, o meu sistema, ele vai percebendo essas modificações, porque na verdade o que é o machine learning, né? O aprendizado máquina? É uma coisa você tirar um relatório hoje e falar, olha, essa empresa fatura mais do que essa, então essa daqui que fatura menos, ela tem alguma coisa errada. Outra coisa é quando eu coloco vários dados e esses dados eles vão sendo alimentados todo dia pelas notas fiscais emitidas, pelas notas fiscais recebidas, pelos extratos bancários, o próprio sistema ele já começa a mostrar, olha, agora o que está acontecendo aqui
é que essa outra empresa aqui, ela está apresentando um comportamento diferente. É que esse sócio aqui, ele está retirando lucro da empresa acima do que deveria estar retirando. Que é a ideia da inteligência artificial, né? Que é você transformar a extração de dados em tendência de comportamento. E isso daí é um dos aspectos que o contágio, né, naquilo que está sendo divulgado, inclusive, porque você citou, né, a ferramenta já vem sendo utilizada há bastante tempo, Cristiano, mas o que mais preocupa, ou que deveria preocupar o contribuinte, é igual quando você hoje implanta um sistema contábil no escritório, pega o melhor sistema que você acha, aí você implanta lá, gasta uma grana para implantar o sistema. Só que aí você vai lá, você como empresário contábil, você vai lá na sua equipe e tem vários recursos que o sistema oferece que o pessoal não utiliza, né? Que o pessoal está lá utilizando planilha do Excel. Eu costumo brincar com os alunos, é o aluno que vai para uma aula de laboratório e fica com a calculadora e não utilizando o Excel, né? Faz os cálculos lá na calculadora e fala, mas por que você não utiliza o Excel, está na sua frente? Ah, é que eu estou acostumado com o Excel, né? Então, eu acho que a novidade do contágio, pensando justamente nessa ideia do banco de dados, Cristiano, é isso, é que os fiscos vão aprender a extrair melhor, Receita Federal, estados e municípios, a extrair melhor os recursos de tecnologia, e quando isso for difundido, quando isso passar a fazer parte de uma cultura de fiscalização, esse uso massivo de bancos de dados, né, do Big Data fiscal, né, se o contador não conseguir se antecipar, ele vai ser surpreendido, né? Então, essa é a nossa principal preocupação, né? Não deixar o contador ser surpreendido pelas mudanças. Você colocou alguns exemplos, né? Eu posso, inclusive, complementar alguns que estão sendo implementados pela Secretaria da Fazenda, mas antes eu vou falar de uma que talvez a gente poderia até enquadrar, né? Que é o caso, por exemplo, das inscrições estaduais que estão sendo bloqueadas quando ocorre o faturamento sem a aquisição de uma mercadoria, ou seja, o contribuinte vendeu a mercadoria, mas não tem compra. Uhum. E aí o próprio fisco paulista já vem bloqueando essas inscrições porque já caracteriza aí uma possível fraude, né? Então ele falou, vou bloquear para não dar continuidade nisso e, por favor, venha até a Secretaria da Fazenda e explique o que está ocorrendo, né? E uma outra situação também, legal, eu sempre coloco aqui, um exemplo interessante esse. Isso, né? Uma outra situação também, Thiago, que eu sempre coloco para os meus clientes, né, que o que está na moda agora é a chamada autorregularização. Né? Então, o contágio me chamou muita atenção, por quê? Porque o fisco, eu vejo que ele está trabalhando de duas frentes. Né? A primeira frente é a autorregularização, é já pegar um fato recente, já corrigir isso com o contribuinte. Então, ele está muito próximo do contribuinte. Então, exemplo disso foi a malha fiscal agora de 2019, 2020. Então, ele rodou essa malha fiscal. Dessa malha que saiu, 97% dos contribuintes fizeram a autorregularização e teve um incremento de arrecadação em torno de 300 milhões de reais. Então, o que eu estou percebendo? Né? Estou percebendo que o fisco, primeiro ele quer, na parte da jurídica, ele quer inibir a sonegação fiscal, acabar com a sonegação fiscal, fazer com que o contribuinte emita os documentos fiscais, e aí já muita gente fala assim, mas a parte da prefeitura não tem como controlar, já existe uma lei complementar, já tem um comitê gestor das secretarias municipais da Fazenda que já estão regulamentando, né, uma obrigação única de nota fiscal de prestação de serviço. Então, a primeira ideia é essa. A segunda ideia é o que eu vejo que está ocorrendo. Será que essa nota está sendo escriturada? Você citou muito bem o caso do Rio Grande do Sul, né, onde a própria Secretaria da Fazenda, na hora que eu faço a transmissão do SPED, ele já retorna para mim, ó. Ele fala assim, olha, Cristiano, essa nota aqui não foi escriturada. Você quer transmitir assim mesmo? Isso já está ocorrendo em São Paulo, tá? Talvez de uma forma ainda bem restrita, mas já tem alguns contribuintes, pelo menos aqui na minha região, que já entraram numa fase piloto, e eu acredito que a próxima etapa disso daí é a verificação se esses documentos fiscais foram emitidos corretamente ou não, se a tributação foi feita corretamente, se eu utilizei uma base de cálculo corretamente.
E agora você vem com uma novidade, né? Você vem com o Contágio, né? Que traz o monitoramento, até onde eu entendi, né? Monitoramento dos grandes contribuintes. Você acredita que o Contágio, como você é um vidente aqui, né? Eu relatei no início da nossa Ok, apresentação. é isso. Vidente não, você é um pesquisador, né? Eu acho que como todo Sim, faz pesquisador. parte da pesquisa, é isso mesmo. Exatamente, é uma brincadeira. Você, como um pesquisador, você acredita que esse Contágio ele será utilizado nas médias e pequenas empresas daqui quanto tempo? Eu sei que o fisco ele pode usar a qualquer momento, né? Mas afins, para fins de monitoramento. Eu entendo assim, que hoje as empresas no Brasil, de maneira geral, né, o histórico ele é nesse sentido, a curva tem um dado muito interessante que a Receita Federal divulga lá dos maiores contribuintes, que são aqueles do acompanhamento econômico diferenciado, e a Receita Federal sempre divulga aí a questão da concentração de riqueza. O maior desafio, inclusive, agora, Cristiano, é que eu acho que isso vai demorar um pouco para acontecer o foco mudar das grandes. Porque, infelizmente, é um infelizmente, assim, muito, muito, é um triste falar, né? Nós sabemos que a pandemia, ela afetou muito mais as pequenas e médias empresas. Então, as pequenas e médias empresas, elas, nesses últimos 2 anos, eu tenho muitas empresas grandes que cresceram, inclusive, diante da pandemia, porque as menores, elas sofreram, não conseguiram suportar aí a pressão de ficar sem receita, e as grandes acabaram, agora, inclusive, com um momento de retomada, elas acabaram assumindo esse papel. E essas grandes, elas aprontam para chuchu também. Então, acho que nesse momento, ainda acho que no curto prazo, né, eu diria que o fisco já vai ter um esforço, que é uma questão de estatística, né? Eu concentro recursos ainda nas grandes, mas, e é importante destacar, historicamente, a fiscalização ocorre nas maiores. Porque, principalmente no momento que exige análise por parte do fiscal, o processo de fiscalização ele exige tempo. Então, o que a gente tem visto já com as iniciativas que você citou de malha é a ideia do Big Data alcançando aí do bar do Zé até a Petrobras, né? Então, porque a malha, ela trata todo mundo, né, independente do faturamento, se tem a divergência, autorregularização. Olha, encontrei R$ 100 de diferença. Autorregularização, se o contribuinte não faz nada, aí depois, fiscal, eu vou ver se eu vou abrir um processo de início de fiscalização, se eu vou abrir o processo ou não. Mas pelo menos eu já aviso o contribuinte. Tem erro? Você tem certeza? Então a ideia, eu acho que o Contágio, pensando em fiscalização e monitoramento, ainda é nesse curto prazo para as grandes empresas, mas pensando aí nas malhas, é isso que nós já estamos vendo, né? Cada vez mais nós vamos ter notícias de iniciativas de autorregularização, iniciativas de malha, né, fiscal, e aí sim, alcançando inclusive as empresas de menor porte. Tudo isso suportado pelo Big Data fiscal. Tiago, eu ficaria aqui horas conversando com você. Esse é um assunto que, para mim, é um assunto apaixonante, mas infelizmente a gente chegou no nosso limite aqui de tempo. Então, eu queria agradecer as pessoas que assistiram até o final. Pedimos para vocês, né, darem um like e se inscrever no canal do Sescom. Não se esqueçam também de ativar as notificações e deixar o seu comentário. Em nome do Sescom, eu agradeço a participação do convidado. Sr. Tiago Slavov. Tiago, queria que você fizesse suas considerações finais. Não, eu só quero agradecer novamente o convite, agradecer a oportunidade de estar aqui no Sescom, infelizmente, né? Nós estamos ainda no formato aqui virtual. A proximidade ela é importante, mas o formato virtual também nos permite aí alcançar um público maior de pessoas que talvez se atividade presencial ocorresse hoje lá na sede. Esse público não estaria presente por N motivos, né? Então agradecer a oportunidade, principalmente também de apresentar esse tema, né, que é um tema que realmente é um tema que, digamos assim, fica complicado, é um tema novo, é um tema difícil, e de vez em quando até a dificuldade de ter oportunidades para apresentar esses temas ocorre. E o Sescom, como sempre, preocupado com as entidades que ele representa, com as empresas contábeis e todas as demais categorias profissionais, né? Então criou a oportunidade, e eu agradeço muito, parabenizo também o Sescom pela iniciativa. Obrigado, Thiago.
Eu aproveito para convidar a todos, né, para o nosso próximo evento, será na próxima segunda-feira, dia 18 do 10, né, às 18 horas, aqui nesse canal do YouTube, tá, pessoal? Neste evento, né, que será a 161ª reunião da Câmara Setorial de Contabilidade. E olha que interessante, pessoal, nós vamos debater nessa Câmara Setorial o tema Transformando Colaboradores em Sócios, Oportunidades e Desafios, tá? O link para a inscrição dessa reunião da Câmara Setorial será disponibilizado aí no chat de vocês pelo YouTube. Eu queria também, o Thiago já colocou, né, uma tela alertando nos nossos cursos da Unicescom, da Escola Tecnologia e Qualidade, tá? Então, nós temos um curso de Tecnologias Emergentes, Inteligência Artificial, Blockchain e IoT, né, que é a inteligência das coisas. Lógica de programação e RPA para contabilidade e negócios, cloud computer e produtividades e automação de processos. O link também será disponibilizado aí no chat. E aí, pessoal, já indo para o finalmente, né, eu agradeço a todos que participaram e esperamos vocês na próxima segunda-feira na nossa Câmara Setorial. Muito obrigado a todos pela participação. Fiquem com Deus. Obrigado.